CES 2000 que começam a entrar nesse contexto. Aqui atrás eu tenho um touchscreen onde eu não preciso mais tocar na tela. Então a ideia aqui é a seguinte, olha só. Posso vir aqui, ó. Escolher o meu hambúrguer. Sem que, olha a distância que eu tenho aqui da tela lá. E acabei de fazer todo o meu mecanismo funcionar utilizando algo que já é normal, interface normal para todo mundo, né? Mas que também está dentro desse novo normal que a gente está vivendo. Mais uma das coisas que a gente viu por aqui na CES 22.